何をしようとしている。どこへ行こうというんだ。うつろはざる者。そうだというのか。違う。人は。 人はそんなに汚れてはいない。あなた誰なの？É isso aí, meu povo. Aí no meu último dia de meu último dia de férias aí da faculdade, vamos dar início a uma nova série aqui no canal, uma das que eu mais gosto, é Breath of Fire 4, Zero Azo 2 do Super Nintendo, e aqui vamos dar início ao quarto jogo do que é no PlayStation. Eu não fiz nenhum, né, o 3 até que é legalzinho, mas eu gosto mais desse do 4 mesmo. Então é isso aí, vamos lá! O mestre aí do Hadouken, Ryu. Vamos deixar ele com o nome dele mesmo. Todo Breath of Fire sempre vai ter um Ryu e uma Nina. Isso tudo começou no terceiro dia depois que deixamos o castelo. Naquela manhã nós entramos no grande deserto com o nosso Sandflyer. É tipo um barco que anda pelo deserto, pela areia. Nós estávamos seguindo para Sinestra, conhecido o último lugar que a minha irmã esteve. Sinestra está na borda do deserto. Tudo que tinham que fazer é cruzar o deserto. Olha, Cray, uma estrela cadente. Nós acharemos ela. Não iremos, Cray? Não se preocupe, Nina. Nós acharemos ela, eu juro. Episódio 1, o despertar. Está quente aqui. Oh, não se preocupe, Cray, estou bem. Para aqueles que não gostarem muito da minha voz, sinto muito, mas para aqueles que gostam de saber o que tá aí, eu vou traduzindo aí. É só pelo menos do que eu sei traduzir, né, do inglês. E eu também vou usar cheat. Meus vídeos, quem vê, eu uso. Ainda mais agora que eu vou voltar para faculdade, então o tempo fica curto, não dá pra fazer várias séries sem tá tendo que... Pelo menos eu posso jogar, me divertir do jeito que eu quero e ninguém tem nada a ver com isso. Porque a intenção do canal é realmente mostrar a história dos games, então vamos lá. Eu estava apenas pensando, é provável se nós não nos movermos durante o dia. Vamos achar alguma sombra e esperar até o sol abaixar. Realmente, eu estou bem, Cray. Além disso, eu quero achar minha irmã assim que possível. Acaba-se, nós viemos tão longe. Não machucará descansar um pouco. Não mudará muito se é hoje ou amanhã. Ah, caso a minha voz baixe alguma hora, o meu microfone é meio peba e às vezes ele dá uma falhada. Um dragão? Eu escutei que havia um dragão no deserto, mas eu estava esperando que não teríamos a sorte de achá-lo. Aqui vem ele! Pô, esse verme de areia é um dragão. Segure-se alguma coisa! É... Veloz e Furioso agora. Eu nunca escutei de um dragão atacando pessoas antes. Mesmo se não nos atacar, nós não podemos deixá-lo atingir-nos. Pô, isso é mó verme de areia, esse troço aí. Droga! E lá vem, ao mergulho. Atolou na areia. Não, não está útil. A areia entrou em tudo. Eu não posso consertar, não sem as partes obsolentes. Você acha que o dragão nos atacou de propósito? Difícil dizer. Nós não vimos ele desde então. Bem, se foi ou não, nós deveríamos ser gratos que quebrou próximo à borda do deserto e não no meio. Aqui nós estamos a uma distância de caminhada de cidades perto da borda do deserto. Você acha que podemos achar as partes que precisamos em uma delas? Provavelmente, mas há um pequeno problema. Se nós deixarmos nosso Sandflyer aqui, vão ter o risco de ter suas partes roubadas por bandidos. Não é muito, não faz muito sentido ir para a cidade e voltar com as partes se não tiver o Sandflyer para usar nela. Tudo bem então, Cray, eu irei. Mas Nina? Eu não posso viver toda a minha vida com você cuidando de mim. O que minha irmã pensaria? Tudo bem, tudo bem. Você venceu, Nina. Vamos ver, se eu lembro, há uma cidade chamada Sarai, ao sul daqui. Você pode achar umas partes lá. Boa sorte, Nina, estou contando com você. Não se preocupe, eu voltarei antes que você saiba. Aqui, leve isso, a espada do rei. Eu espero que você não precise usá-la. Mas é melhor estar seguro do que remediar, prevenir que remediar. Vejo você quando eu voltar, Cray. Cuide-se, ouviu? Aí, agora estamos no controle da Nina. Tum, tum, tum. Ah, alguma coisa aconteceu. Alguém me ajude! Uou, olha o tamanho desse buraco. Esse marcador e seus pertences caíram nele. Vai olhar de perto. Apenas assim. Há alguma coisa ali. Não está atacando? Não é um monstro, eu acho. É um dragão borboleta. Isso foi engraçado. Por alguma razão eu não estava assustada. Uma pessoa. É um peladão. Uou! Se você não se importa, você poderia colocar uma roupa? Estou certo que você pode achar alguma na carruagem ali. Ah, então quer dizer que você não está trabalhando com o mercador que estava aqui? Como você conseguiu entrar na cratera então? Você caiu? Como um grande buraco veio parar aqui em primeiro lugar? Você viu aquele monstro que estava aqui antes? Você sabe, um que parecia um dragão ou alguma coisa? Eu penso o que realmente era. Oh, sinto muito. Você provavelmente não sabe as respostas para essas questões mais do que eu, certo? Meu nome é Nina, eu sou de Índia. Qual é o seu nome? Ryu? Hadouken! Tudo bem então, Ryu. Vamos ver se podemos sair daqui. Então, Ryu, aonde você está indo? Você não sabe? Então quer dizer que você está perdido? Sim, você está, admita, você está perdido. Não há nada está envergonhado sobre isso. Eu fico perdida muito quando eu era mais nova. Tudo bem então, Ryu. Por que você não vem comigo até a cidade mais próxima? Você pode usar essa espada. Você pode precisá-la para chegar à cidade. Nós temos que ir através de áreas populadas por monstros. Vamos indo então, certo? Vamos indo para a cidade mais próxima. Chegamos ao penhasco. Vamos ver. Nós temos que ir para os penhascos para chegar em Sarai. Vamos rápido e tentar passar antes que fique escuro. Parece que nós temos que... estamos sem estrada. Mas não se preocupe, nós poderíamos pular sobre isso. Então, o que você tem que fazer é pular em um lugar onde dá pra pular, né? Apertar o botão X. Vê? É fácil, não é? Mais uma vez. Boa coisa que você pode pular, nós estamos realmente alto. Uou! É, você não ama o sentimento de olhar para baixo de um lugar alto assim? Isso me deixa zonza. Ele tenta ir atrás. Só que ela tem asa. Enfia a cara no chão. Você está bem, Ryu? Perna dele. Você fez isso porque pensou que precisava de ajuda? Não, porque eu gosto de enfiar a cara no chão. Você ainda está machucado, tá? Sinto muito, eu não te contei sobre minhas asas. Eu posso usá-las para voar um pouco, então eu posso sobreviver a quedas assim. Mas isso foi muito corajoso que você fez, Ryu. Muito corajoso e heróico. Obrigado. Agora a gente vai ter que aumentar o acampamento. O sol se foi. Provavelmente é mais seguro se esperarmos até que seja de dia para subir o penhasco. Vamos procurar por um lugar para dormir. Deixa eu ver. Ah, não dá para mudar a câmera. Parece como nós podemos acampar aqui. Agora tudo precisamos é fogo. E isso é como eu terminei aqui. Pra onde você está seguindo, Ryu? Ah, esqueci. Você está perdido, não está? Amanhã, mais uma vez que chegarmos na cidade, estou certo que poderemos achar alguém que conheça você. Mas o Ryu não é o único que despertou. Então, a hora chegou. Sim, meu senhor, majestade. Parecia que alguma coisa está faltando. Onde estão os cortesões e sacerdotes? Por que não há uma única voz levantada para agradecer o seu retorno? Isso não importa. Eles são mortais. Nós temos que entender suas mentes. Nós deveríamos passar uma eternidade. Há coisas mais importantes para serem atendidas. Você não pode sentir essa presença? Está longe e ainda está dormente. Mas é o que eu estou procurando esses muitas eras. Wonku, guarde o nosso lugar de descanso. Como desejar, senhor. Majestade, você está indo? Nós devemos ir para a nossa capital, como planejado. Nós encontraremos o lugar certo quando a hora chegar. E aí tá o Fou-Lu, nível 64 já. Acordando da tumba. Quem vê lá? O que você está fazendo nesse lugar? Quem é você? Eles dissem que um dragão, alguma coisa assim, apareceria hoje à noite. Então, nos contaram para vigiar essa área. Um dragão? É, isso é certo. E não apenas um dragão, qualquer dragão. Eles dizem que é o lendário dragão de Dom do destino, sei lá, que trará ruína ao império. E o que você deseja para o dragão? Nós destruiremos, mas é claro, nada pode aguentar o poderoso exército imperial. Vocês acreditam que você pode fazer tal coisa? Vocês são mais que meros mortais. Ah, legal aqui que eles podem projetar os dragões pra fora deles. Não tem tais poderes que destruiriam o dragão? Este é o dragão. O dragão é uma força da natureza por si mesmo. Vocês podem também querer lutar contra um vulcão, com a terra por si mesmo. Dragões têm ambos nascimento desse tipo. Garantem a vocês a vida e tiram ela. Eles não são como vocês, insetos. Em qualquer termo, é equivalente ao dragão do Ryullar. Eles são deuses. Você lutaria com Deus? Isso é como eu pensei. Não é a natureza dos mortais mudar seus caminhos. tanto que ele arranca. Perdoe minha presunção, mas eu acredito que você é o Imperador Deus Fou-Lu, sim? Eu tenho esperado por você, mesmo desde que eu vi as chamas se erguendo na floresta, onde eu coloquei meus soldados para vigiar. Você disse que você estava esperando por nós? Você sabe de nós e o que nós somos, então? Sim, Vossa Majestade. Você é o primeiro Imperador Fou-Lu, quem fundou nosso grande Império Fu. E sabe disso você nos... como fala? Grite, cumprimentaria com malícia em seu coração e lâmina na mão? Eu receio que os tempos mudaram, Vossa Majestade. É, porque aqui o povo do Império tá querendo dar um fim no Imperador. E um boss fight. Normalmente atacaria, mas vão chamar o astral. E o ataque do Fou-Lu meio que é baseado em gelo e água, enquanto que o Ryu é fogo. Vamos dar o ataque do astral. Ambrose é o único item que consegue curar os dragões. Vendo que a gente vai ter várias formas de dragões nesse game. Você parece cansado, Majestade. É esperado, eu suponho, já que você despertou de um longo sono. E você não está exatamente completo, está? Parece que você não sabe não vai conseguir cumprir o seu dever, como você é chamado sobre nossa promessa. Aliás, como você disse, meu senhor, por agora nós deixaremos você dormir mais uma vez. Eu chamaria isso de tolice, mas vocês mortais não podem ir contra a natureza. Não mais do que um peixe andando no firmamento. Ainda você acha que nossas promessas não são fáceis de quebrar? Retorne para seu mestre e diga a ele as nossas palavras. Tentando ganhar tempo, majestade. Coloquem fogo nas árvores. Nós devemos parar antes que ele recupere sua força. Só que é porque eu acho que o atual imperador gorducho lá, inútil, como todo imperador inútil, mandou matar ele quando ele acordasse. Então, legal isso, porque ele é o primeiro imperador, então dane-se ele. Eles usariam fogo contra nós? É, planejaram bem então. É, porque como os ataques dele são de gelo, ele é um dragão de gelo. Ele tá procurando o Ryu. Ryu seria a outra metade dele, ele é incompleto. À medida que a gente vai achando os dragões, tem vários dragões com que até tem forma humana alguns. Só que o Fou-Lu ele sempre foi incompleto. Apenas como eu lembro. Vossa Majestade é forte com a água, certo? Então, com seus poderes ainda não recuperados, é como se você pudesse dificilmente sobreviver uma luta com as minhas criações nesse fogo ardente. Nós saberemos seu nome. Yon, general do exército imperial de Fou-Lu, a seu serviço. Eu não quero ter nenhuma chance, achem o corpo. É assim que eles tratam o imperador deles. Bem, nós conseguimos, não? Apenas um pouco mais, até a cidade. Mas é isso aí, já demos meia hora de game aí dessa nova série no canal Breath of Fire 4 ou Fôlego de Fogo 4. Aí o Ryu despertou no meio do deserto, a Nina fez ele colocar umas roupas, deu de cara no chão. Também vimos aí o despertar do imperador do Império Fou-Lu, que foi traído aí pelo povo dele. E aí no próximo episódio a gente entra em Sarai e vê se consegue as peças para o Sandflyer e vê se alguém conhece o Ryu. Mas isso apenas no nosso próximo episódio de Breath of Fire. Então tudo de bom, até a próxima e fui!